no aeroporto da Madeira, no Funchal, pedimos que se conservem sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Quero, por favor, verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los em breve. Obrigada por levarem com a TAP Portugal, membro da Star Alliance. Bom dia e muito obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at Madeira Airport in Funchal. Please remain seated with your seatbelts fastened until the sign is turned off and ensure you have with you all the hand luggage. Thank you for flying to Portugal as Star Alliance member. We look forward to see you again in the near future. Thank you.